Fala pessoal, tudo certo? A gente vai falar assim sobre o mandamento da vitória. Treine como se nunca tivesse vencido e jogue como se nunca tivesse sido derrotado. O que significa isso? Você treinar como se nunca tivesse vencido, você está em busca, você está à procura de alguma coisa, de melhorar, você está buscando, você está com aquela energia, aquela sede ao bote, sabe? Porque você, teoricamente, nunca venceu. Você quer ter esse gosto. De você ter vencido. Então, quando você for treinar, treine como se nunca tivesse vencido. Porque automaticamente você vai estar com essa sede, você vai estar buscando, você vai estar intenso, você vai estar focado naquilo que você está fazendo e concentrado naquilo que você está fazendo. E jogue como se nunca tivesse sido derrotado. É aquele feeling. Que você joga no automático, no natural. Que você nem pensa, você não, nem pensa o que você precisa fazer. Se a bola vem cruzada, você já sabe o que você vai ter que entrar. Se você precisa de um saco, você não fica pensando, colocando dúvida na sua cabeça, tipo, putz, e se eu errar o primeiro saco, aquela dúvida que te leva muitas vezes ao erro, a estar aquele famoso é o braço curto, não soltar o braço. Jogue como se nunca tivesse sido derrotado. Faça o que você tem que fazer, confie no seu taco. E se no final não der certo, lembre que amanhã é outro dia. Lembre que você vai trabalhar de novo, que você vai treinar de novo. Então, esse é o mandamento da vitória. Vamos lá, vamos com tudo, pessoal. Valeu!